Ele era normal, aí ele Opa. Caiu em cima do carro ali, ó. Vem cá, meu querido! É aqui que esses carros é pro Bolsa Família? Auxílio Brasil, a seu dispor. Ah, é aqui? Entendi. É pegar o Auxílio Brasil? É, tô querendo me inscrever no Auxílio Brasil, mas eu tô vendo aqui que parece que tu está na escola do carrossel. Já tô vendo o Cirilo ali. É o Cirilo. Olha ele lá. A professora Helena vai chegar, sou apaixonado por ela. Ela vai chegar daqui a pouco. Aqui é... Eita! Oi! Aí o velho não aguenta. É a força do hábito, cara. É o Cirilo ou é o Jaime? Não, é o Luca. A professora Helena tá chegando, deixaram o carrossel aberto, a escola carrossel. Deixou aberta? Jaqueta, cara. É, jaqueta, ó, o aluno aí. A jaqueta é 509. Ó, o aluno aí. A professora Helena já tá chegando? É que eu tenho um caso amoroso com ela, a gente, nós temos que conversar. Eu não conheço. Ela não é sua professora lá no SBT, no carrossel? É, lá no carrossel. É, aquela música, embarque nesse carrossel. Nunca viu, menino? Cirilo, Cirilo. Eu sou bonito, mas eu não sou ator. Você estuda lá no carrossel, que eu te assisto todo dia lá. Não é eu, não. Você é gente grande, é famoso, hein? Opa, tudo bom? Seu nome é Jaiminho, é? É Luca. É Luca? Louca. Ele tem 5 anos. Que fez o chamado? 5 anos? A professora, isso deve dar um trabalho à professora, viu? Professora Helena deve... Quietinho. Professora Helena deve puxar as orelhas, viu? Eu estou quietinho. Ah, você fica quietinho, né? Eu não faço bagunça. Eu só fico assim quando eu fico bravo. Isso. Professora Helena me disse que já tá enjoada. Troca a fralda descartável desse menino. Olha. É, rapaz, eu gostei da sua pessoa, viu, menino? Se quiser. Se quiser. Passar o kit lá? De repente, mente. Aí, sim. Se sua mãe tiver solteira, de repente eu também tô solteiro. Você tá entendendo essa conversa, né? Eu não tenho mãe. Você não é órfão? Quanto que é? 6K? Ó, se não tem mãe, é órfão de mãe. Então você vai ter o pai, o John é seu pai aí, ó. Eu tenho certeza que o John... O John vai querer que você seja o filho dele, o filho postiço. E esse mecânico aí do cabelo louro? Isso é água oxigenada ou é natural mesmo? Não, é oxigenado, porque ele é meu filho, o cabelo dele é igual ao meu. Ah, eu tô entendendo essa pergunta. Entendeu? Mas vem cá, eu vi um anúncio aí na cidade que ia ter um rodízio lá na praça, de repentemente. Foi você que anunciou, foi? Rodízio, então. Foi o tal de Reinaldo aí. Eu conheço esse rapaz. Ele é um rapaz bonito, viu? Ele é um rapaz vistoso. Não, ele falou que ia distribuir um toba lá na praça. Lá. Não, ele não faz isso, não. Ele disse que vai ter um rodízio de toba na praça e que era pra chegar por lá e levar bastante gelo. Bastante gelo e gel. Gelo e gel. Você tirou mecânico? Qual que é seu nome? Eu sou o Edu, Luca. Edu? Isso, mas eu sou o Edu que é homem, que tem o outro Edu aí que ele é mais ou menos, entendeu? É, tem um Edu aí que é meio jacaré, você sabe, né? E agora de engolir um bofe. Eu vou lá na praça um pouco. Tá bom, você quer carona lá? Quer guardar skate? Eu te deixo na praça pra você não ser atropelado, porque a ponte aqui é perigosa. Ou o tio Rei aqui te leva lá. Eu caí umas 3 vezes vindo pra cá. Olha lá, o tio Rei, leva ela, senão ela vai cair lá, a Luca. Vou levar, deixa ela lá na praça. Pera aí, tio. Falou, viu? Valeu, tio. Obrigado. Vem com a beroba aqui. A beroba anda devagar, dá pra derrubar, não. Eita, de ódio. Que isso, velho? Caiu dentro do porta-mala da moto. A criança vai dentro, embaixo, velho. Vai cheirando o furico.
Esses caras é da hora, viu? Eita, a professora Helena tá te esperando lá, viu? Viu, Lucas? Ela disse que tá com o dever de casa pra você fazer. Você esqueceu, saiu sem fazer o dever de casa. Eu tava com ela, nós tava no maior love ali na praça. Olha, tamo chegando. Valeu, meu querido, tamo junto. Cadê a criança, meu filho? Eita! Nós poderíamos conversar sobre essa moto aí, seu mecânico. Eu tô aqui. Eu sou aberto a qualquer tipo de doação. Dinheiro não tem, não, que o bicho é pobre. Atestado de pobreza tá batendo no centro aqui. Cara, é. Cadê a criança, cara? Eu deixei ele na praça, ele tá lá com a professora Helena. É tipo assim, essa moto ela é meio devagar, meio cansadinha, entendeu? Queria ver se botava ela vermelhinha. Agora, dinheiro não tem, viu? Só honesto. Aqui é caboclo da roça. Ué, é, para ele, caridade quem faz é ele. Ó, sumiu a moto. Caralho, meu carro também. A prefeitura levou, rapaz. Olha. Vixe. Eu acho que a calça não foi, cara. A calça 214. Rapaz, você é pata de vaca, menino. Eu ia ler sua mão aí, que eu sou cigano, mas não desse jeito aí. Menino, um caba desse, olha, rapaz. Caba é ruim, viu? Ô, mecânico, vocês é tudo ruim, é só ele. Mas por quê? O quê? Aquele caboclo vai ficar de três sol, viu? Vai ficar de três sol. O que aconteceu, meu rei? Eu pedi a ele uma ajudinha, botar minha berobinha pra ficar numa cor diferente, que já tá manjada a polícia essa semana, queria tirar X1 comigo, naquela moto ali. Eu disse a ele, polícia, com todo respeito, tão vergonha, viu? Eu tô com roupa errada aqui. Foi, pô. Cadê ela? Pega ali pra nós. Puxou a pulga atrás de mim com aquela beroba. Olha a moto que ele queria, puxar X1 comigo aí. A bichinha parece um carrapato. Carrapato de saco. Aham, foi o Edu. O outro Edu. Isso, meu querido. É melhor nós pedir. Eu cheguei na cidade aqui, tem dois dias. Vou mandar mensagem no rádio pra ele. Vou mandar pro rádio pra ele, peraí. Faz de novo que eu vou pegar aí, vai de novo. Ele disse que caiu dentro do prédio, não tem como você tirar ele lá não. Desculpa, meu rei, vamos lá então. Qual cor que você quer? Ah, qual que você quiser. Eu estou no seu bolso e no seu gosto. Vermelhinho assim? O que você acha? Aí, tá melhor do que preto. Preto é uma cor muito, muito feia. Muito morta. Já vai estar... Aí, ó. As mulheres vão ficar todas paradas nessa totoquinha, viu? Pera aí. Edu, vai lá pra você ver se você consegue ajudar ele, que eu acho que ele tá com o carro dentro do prédio. Aí, meu rei, de presente aí, ó, a cor. Ficou uma beroba bonita, viu?
Eu vi que o rapaz disse que ia ter rodízio de toba lá, no, lá na praça, e não vi nada lá. Ué, pera aí, isso aí interessou agora, pera aí. O outro, seu colega, aí, então. O que saiu aí. Ele que me disse que ia ter rodízio de toba lá na praça. O cara tá falando que você falou que tava tendo rodízio de toba na praça, como é assim? Pergunta a ele aí. Ele falou que o senhor ia dar o toba na praça. Rapaz, tá vendo que aquele cara não tem meu palavra? Deus do céu. Deus me livre, cara. É, rapaz, eu tô triste com ele, viu? Ele me falou, eu vim de longe só pra ver lá, ainda trouxe gelo. Vou lá ver lá a praça lá, ver se ele tinha alguma coisa. Eu trouxe até gelo pros meninos. Vou lá na praça lá pra perguntar se já tá rolando rodízio de toba. Vou lá. Eita, rodízio de toba, já começou, gente? Oi, tio. Meu Deus. Eu vim pelo rodízio de toba anunciaram aí. Quer roubar minha moto, é porra. Que moto, querido? Perdão, aí, perdão. Aí é minha jurubeba, rapaz. Aí vem de longe. Me paga atenção. Olha o bagulho. Esse plano é eita, rapaz. Eu já vinha fiado pro rodízio de toba, mas não tá rolando, não. Ah, não acredito nisso não, velho. Não é pastor não, isso aqui? Eita, tomei dois Viagra e três azulzinhos, três Zitotec antes de sair. É, não. Até remédio pra nevitar eu tomei, viu? Já vim preparado. É isso, porra. Mas não tá, achei. Tá ali, pô. Não achei nada, o baiano tá riscando aqui, viu? Olha, o baiano tá na pegada hoje. Só tô vendo as crianças aí, parece que nós tá na novela Carrossel. Olha, olha o Cirilo! Cadê a professora Helena? Gente, esses caminhão aí, meu Deus. Esses caminhão aí tá uma ameaça, viu? Pra quem veio aqui atrás de rodízio de toba, ia ser atropelado por caminhão, vou até sair daqui. Ih, rapaz, olha. O que é que nós pode fazer nessa cidade pra ganhar dinheiro, doutora? Me dá uma luz aí que eu tô puro, tô escovado, viu? Ah, ele está... Ela é a mais rica da cidade, ó. Doutora, mentira, doutora, arruma um dinheiro pra botar a gasolina na minha beroba. Minha jurubeba tá com tanque seco. Esse cara aí que é o mais rico da cidade, cara. Se eu te contar quem é ele, você não acredita. Ai! Tá foda, cara! Que é isso, mano? Olha! Que é isso, velho? Cara, me empurrou ali, Zé. Meu Deus do céu. Onde minha jurubeba veio parar? Ô, Emilio, lá. Deixa eu botar a jurubeba aqui. Eita, doutora. Quase me mataram, doutora. Que isso, cara? Quem que o Bia falou? Agora eu fiquei... Dele, agora ele tá me ligando. Fiquei puro e sem vida agora. Ele tá aqui, ó. Quem é que pode fazer uma caridade pra um pobre coitado? Oi, ela é tua irmã, né, não? Ela é minha... o cabelo dela. Ela é minha irmã de leite. Mas eu não vou dizer onde foi... Não, deixa pra lá. Não, ela não. É gente boa. Essa menina... Os cabelos dela é lindo, viu? Você... Tá. Essa doutora é tão de bom. Eita, pega aí, meu doutor. É que não rola aí aquela gujeta, aquela. Vou botar um pescado. Eu tô querendo ir numa pescaria, ver se ganha dinheiro lá. Eita droga pra ele ali. Ele tá mano. Tentando te ligar. Eita, vai matar o cara ali. Ai, foi. Opa, lá, mano. Vou ligar pra ele, cara, que ele vai te ligar aí, mano. Ele desligou esse corno. Vai, velho, vai isso, velho.
segura o VDM aqui, velho. Tá doido. Deixa eu tirar minha preciosa daqui. Eita, rapaz. Aqui não tem VDM, não. Aqui não. Aqui não tem VDM, não. Tem nada. É engano. Tá louco, mano? VDM puro, mano. Tá azul, tô acabando a minha beroba, velho. Eita! Botar a mão do meu bagulho vai ficar doido, viu? Botar a mão do meu macho. Vou matar mesmo, viu? Isso aqui vai ser ofendido. Eita, moço. Que isso, criança? Que nada. Qual o nome daquele? Daria do cara, misericórdia. Olha, rapaz. Oi, gostoso. Ei, pare de me olhar assim, viu? Ei, tu que veio pro meu lado aí, ó. Vem isso. Pare. Por que tu fica me olhando desse jeito? Ó, não fiz nada não, cara. Tu que veio pra cá. Ok, ok, ok. Sei lá, irmão. Sai na rua trocando tiro, pô. Fala pro meu marido, se você quiser me amar. Tô na rádio, Ele é mudo. Eu tô sem rádio. Negócio de sinal, pô. Qual que essa jaqueta tem? Se vira. Vou mandar pra tu agora, rádio. Não tem problema, só intérprete. Moço! Ah, droga! Eita, porra. Moço, seu sapato é lindo, viu? Gostei do teu tênis aí. Isso, minha querida. Aí foi vovó que me deu, viu? Presente de vovó. Ah, eu achei chique, viu? Isso aí, valeu. Muita qualidade. Ah, velho, tem bom gosto. Oxe, com certeza. Você também tem, viu? Isso, parabéns. Não. Obrigado, minha querida. Eita, eita, meu Deus do céu. Aqui não tem VDM não, hein? Aqui não tem VDM nada, é só meus olhos. Por que você não gosta porra aí, hein? Eita, eita, sai daí, doutor. Você tá falando o quê? Como assim? Não tô entendendo o que você tá falando, minha filha. Você tá falando... Por quê? Por que você eita. Não fala com ele? Por que você não fala com ele? Eu vou ligar pra polícia. Corre, doutora, corre. Corre que o bicho tá pegando. Vamos aqui pra trás. Aqui dentro, doutora. Vem pra cá, ó. Vem pra aqui pra trás, ó. Que aqui eu botei minha beroba aí, tá protegida. Isso. Me matou e ficou sem moto. Me mataram o cabo aqui. Eita, rapaz. Ó, chama médico aí, deixa eu chamar médico pra esse rapaz aqui, pro Coringa. Deixa eu ver se eu consigo chamar médico aqui. Serviço, emergência. Homem, ferido na... Chamei médico, chamado foi atendido, Coringa. Já tá vindo o doutor, viu? Doutor já tá vindo. Chamei médico pra ele, que já tá vindo já. Já pediu médico? Moço? Já pediu. Vou chamar aqui, peraí. Já chamei, pra não ficar dois, três chamados, já chamei. Eita, que tá pegando tiroteio aí. Rapaz, bicho, tá pegando aqui, viu? Tá bravo. Já chega como? Drop tático. Já chega se chocando, cara. Cadê? Mais bonito. Ó, fizeram com a minha moto aí, Biel. O culpa é dessa randola aqui, ó. Olha lá. Tem fé, ó. Ali. Meu Deus. Entra aí no Instagram e vê o que estão postando aí no Matuê. Vai lendo pra baixo aí. Oi, tamo na praça. Tá mó zaralho aqui. Tá um Deus nos acuda aqui, rapaz. Tá louco, mano. O bicho tá pegando aqui, viu? Guardinha vai guardar essa moto. Também.
Rapaz, te chama médico, velho. Os cara atendem e não vem, velho. Ó, chamei de novo, deu como chamado atendido. Chega nunca. Rapaz, já chamei duas vezes, todas as duas vezes atendido e não vem, velho. Não quero trabalhar não, vou chamar pra aqui também, pra vir vários. Ah, e eles estão falando. Ei, o Coringa faleceu, pô. Baiano. Foi. Virar picadinho, que nem as a caixa. Hã? Perdeu o energético. Por quê? Merda. Ela escolheu o dinheiro, ele não deu. Poxa, eu ganhei o dinheiro aqui de quem quer. Tinha que ser essa intrabalhaça. Ai, ai. Mas eu ganhei o dinheiro de alguém. Quem que deu o dinheiro pra mim? É, vem agora, hein? Vai polícia! Ah, foi polícia, foi polícia. Você é burro. É, pô, papo do Coringa aí, sei não, viu? Ah, ali, chegou, mano. Aí o troço aí. Chegou. E aí, irmão, é? Ai, Gabriel, que Coringa tá morrendo. Demora do troço. Demorou, bicho, perdeu um bocado de sangue. Ô, doutor, ele tá cá, doutor. Rapaz, tá aqui, doutor. É. Essas são espíritas. Olha! Tá na praça aqui. A alma dele tava lá, eu acho. Tava lá, então. A alma dele tá aqui, a alma dele tá aqui. Eita! O rapaz tá aqui, ó, onde eu tô, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, embaixo do meu pé, aqui, ó. Mas ele tá. Vixe, mas tá aí, não. Aqui eu curto. Aí, agora, doutor. Salva o papo do rapaz. Quando ele quiser acordar aí. Tá, beleza, vai estar lá, meu filho. Oi? Não, não, não. Uma... Só precisa parar isso. FIV é aí, cara. É. Na onde que eu vou comprar, cara? Da onde? Da onde? É que eu gosto de. Da onde? Ah, começa. Tenho não, cara. Compra, cara. Vou comprar na onde? Isso. Meu Deus. Comprei uma tech ontem, cara. Da onde? Aonde? Aí. Vem embora. Ó, oh, o Coringa tá de volta. Coringa. Compra, cara, pra gente fazer aquela ação. Da onde que eu vou comprar? Irmão, eu vou falar pra todo mundo aqui, hein. Fala aí. Eu vou fazer uma postagem na Deep Web, quem matar o Matuê. Ô, Biel, quem tá aí pra ir brincar lá?
eu, PH, Jorjão, essa randola aqui. Não, essa daí não conta não, essa daí... Ai, meu Deus. Ó, que ele postou mais uma merda. Matuê tá comprando médicos. Não, embora, fica tá... esperto, mistério. Ministério Público, vigia. É o bom que ele escreveu certinho, né? Doideira pura. Ah, ele é retardado. Que bom que essa música é, gente. Vou guardar minha beroba na garagem, é o jeito. Aí, Bião. Era Sandy. Era Sandy, amor. Fala aí, marginal. Sendo que eu tô parado. Sério? Obrigado. Não fiz nada não, cara. Obrigado. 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 Eu nem escutei. Eu vou ter que fazer outra postagem aqui. Para, cara. Cadê esse bicho safado? Cadê o Matuê? Ele tava aqui, cara. Cadê? Ele saiu correndo. Ele ali, ó. Ele já falou pra vocês? Do que? Se preparem, mano. Vai ser dia de tribunal. Vai ser dia de tribunal. Não pode não. Cala tua boca, ô. Fiz outra postagem aí, tá? Hã? Eu vou te matar, Gabriel. Que postagem, cara? Que postagem? Na Deep Web, cara. Não tem anúncio. Nada. No anúncio. Quem sequestrar tem... a ruiva da praça agora é 550k. Gabriel, joga em mim. Olha um anúncio aqui, ó. Rodízio de toba lá na praça. Mãe, olha, tô vendo aqui. Exclui isso aí, Gabriel. Anunciar aqui agora. Como excluir? Ó. Vou começar a tirar foto aqui, vou você falar quem matar. Você matar teu filho. Mano, por que você não puxa seu celular? Postando na Deep Web. Você não vai matar, cara. Biografia. Mano, agora tá explicado por que o Coringa morre. Cadê o skate, cara? Oi? Cadê aquele skate? É a vaquinha que tá com o skate não nesse é... daí não, cara. Opa! Não tenho ideia não. Olha aí que eu botei na Deep Web, esse plano Matuê. É com o Luke. Obrigado. Ah, obrigado. Obrigado. Matuê tá trabalhando de espião na praça pros bandidos da Canobi. O que ele fez? Ah, não. Altas explanação aqui, eu tô vendo. Matuê tá fazendo gato de energia. Altas deram de rodízio de toba lá na oficina mecânica, eu vou lá. Pouco fresco? Já trouxe a pomada de moringa. Vou começar a tirar foto agora. Ô, menino, fica curtindo essas merda não, cara. Ô, Coringa, vai ter rodízio de toba. Se quiser, eu te dou um pouco da pomada pra você levar, viu? Meu Deus, eu tenho que
vagabundo, cara. Tem gelo também, Coringa. Você quer? Cadê o Clebinho? Quem vai estar lá é o Kid de Bengala, viu? Entendeu? Kid de Bengala na área. Ô, você tá fazendo graça, pô? Você tava querendo acabar comigo aí, pô? Gasta não, quero ver no tribunal que fala aí, né? Na frente do juiz. Quando meu advogado estiver te processando. Tá bom. Ô, doutor, manda aquele tratamento aí, Berogrado, que o carro subiu aqui, um caminhão atropelou todo mundo, me deixou na capa do bairro. Isso é o filho do... Você tem que morrer, mano, porque eu... Mas isso não, morrer aí... Não, não, três, calma aí. Oxi, eita, minha nossa senhora! Sem querer. Eita, doutor! Mano, então, você tem que morrer porque eu só consigo passar tratamento em quem eu salvo. Entendeu? Ah, entendi. Aí tá complicado. Eu não quero morrer tão cedo, tô novinho aí. Se jogar do prédio não, você só vai se... Você vai desmaiar só. Eu fico embaixo, salvo. Aí, Beto, só vou sentir porrada. Dá não. Dá. Olha, eu fico embaixo, pô. Nenhuma doutora bonita dessa se jogando comigo, eu não tenho coragem. Eu sou frouxo. Papai me disse que os frouxos vivem mais. Sobe aí que aqui nós tá protegido. Aqui nem dengue a gente pega. Claro, claro. Olha, rapaz. Menino, pra ganhar dinheiro nessa cidade aqui é meio complicado. Nós não achamos nem um quintal pra limpar. É, tem o minério lá, cara. Minério dá dinheiro. Rapaz, aqui meu pulmão é muito sensível. E minério sobe muita poeira. Então, hoje eu consegui 100 milhões no Ever da Corrida. Faz assim, ó. Manda só 10 mil pra botar uma gasolina na beroba, na jurubela. Gabriel. Ô, Gabriel. Ô, 100 milhões. Mentira. Manda só 10 mil pra mim, hein, Gabriel? Não, mas a minha equipe que eu tava ganhou 100 milhões. Aí vai dividir com a equipe. Velho, se eu te falar que eu não lembro. Vai ganhar uns 10 bilhão. É sério, não lembro. Não, o Itra ficou em segundo. O Rariato, cara, ficou em primeiro. Foi o Rariato, eu tava na equipe do Rariato. Mas quem ganhou não foi a Raiz. Quê? Mas não foi a Raiz que ganhou? Poxa. A Raiz? Uhum. Claro que não. O Rariato que ganhou. Não, mas ele ganhou de primeiro lugar do piloto, cara, não da corrida toda. Eita, vem a doutora com aquela motocona. É, vai ver, mãe. Eu vou ali no chamado, viu? Valeu, aí valeu. Já vou. Doutora do céu, essa moto já parece com você, viu? De longe eu já conheci. Minha nossa, que hora. Tá droga! Tá zorra, menino! Olha, menino, esse cara bagunça aqui, velho, sem dó, sem piedade, viu? Tava bagunça. Ei, vovô, você não tá aguentando essa pressão mais não, viu? Como é que é? Tá aguentando essa pressão, os caras tão batendo em quase tudo ali. Segura aí, hein? Os caras tão retadinho. Tá lá, tu conhece o Matueira? Você conhece o quê? O Matueira? Eu não, meu filho. Sou novo aqui. Eu vim pelo rodízio de Toba, que disse que era muito bom, mas não achei nada. O Matueira que tá oferecendo de graça. Ah, esse Matueira aí gosta da pomada de moringa, né? O Matueira tava aí contigo, cara. A Matueira. Aquela dali é gente boa, viu? É. Ela é gente boa, muito boa. E deve ser melhor em outra exposição Battlegráudica aí. É verdade, meu coragem. Deixa eu falar com você, você é de qual lugar?
Eu sou da Bahia, meu querido. Cheguei aqui da Bahia, né? É. Bahia é terra boa. Terra boa, rapaz. Terra do Dendê. Que tal do Dendê? Aqui é a região do Dendê, rapaz. Dendê, né? Aqui é. Muita gente. Opa. É quente. Muita carajé? Muito. Muita carajé, viu? Ê, doutora, já tá fumaçando a moto da doutora, ó. Aqui a gente come bastante acarajé, dia 4 de dezembro. Eita, ei, coisa boa. Agora onde? Aí, esse é safado, aquele cara ali, ó. Ele com a mafieira. Não presta não, toma cuidado, hein. Tá no processo aí, pra você ser ele, rapaz. Não perdi um dinheiro também. Eita! Ele fez trabalho ilícito pra caramba pra perder o dinheiro todinho com pirata. Vixe! Olha, abriram a creche, as crianças já chegou. O baralho, a bicha nessas crianças. Vamos ver as crianças, a professora Helena tá aqui. Cadê a professora Helena? Aqui não é a escola Carrossel? Cadê a professora Helena? É a escola Carrossel, Cirilo, Cirilo. É o Cirilo, Jaiminho. Eu quero que ninguém me adote. Quem deu uma bica nessa criança, ela com a mãozinha pra lá da frente. Ele, ele todo se vendidinho, tadinho. Essas crianças tá tudo sabida, viu? O baiano. Oi. Oi, tu deu uma bica nessa criança e ela com a mãozinha. Dos pretos? Nem como não. A professora Helena não vai gostar. Não, de cabelo vermelho. Não, de trans. Ai, de trans. A que se veste igual a mãe. Meu cabelo combina com o meu. Não, o cabelo de vocês duas. É. O meu cabelo é metade branco, metade vermelho. Ué, que é um casal. Quem tá gostando? Ah, que delícia. Menina, pega aqui então. Meu Deus. E vocês? Eu aproveita, achei que a gente uniu o útil com a agora. Dá nada. Dá uma bica, se ela sair voando lá, se ela passar por cima da placa, ela dorme. Eu não sei como é que faz, não. Olha, doutora Lia. Ei, doutora, mercadoria boa danada. Ei, mercadoria que deixa vende, deixa viu? Deixa eu dar um rolê nessa porra. Como é que sabe? Eu não quero virar clipada não, tá bom? Nossa, aproveita e depois clipa lá, pô. Conexões de marcha. São conexões. Pedi meu ataque, mano, agora que eu vi. Pra você, o Arthur e o Matuê, eu já vou pegar. Tô fazendo amor com a panela toda. Você, a Mirella e o Matuê. Quem? Entra no meu time aí, assim, é 10-10. Ah, o meu é 0-28. Tá aberta não, deixa eu ver aqui, pera aí. Tá aberta não. Ó, chegou o bêbado aí, ó. Olha lá. Tá ligado, né? Qual é a senha, Matuê? 0-28-5. Aí, Gabriel falou que você vai apanhar em live. Olha, nem falei nada, cara, nem falei nada. Tá droga, que foi isso aí? Ô, Batuê, manda baixar a porcaria da tua música aí, cara, que eu tô ficando louco já. Aí, ó, tocando aí. Esse cara se jogando aí, cara, meu Deus, tá carente. Bota som, esse cara. Como é que foi essa porra? Foi o mestre viado aqui? A ruiva aqui, ó, tô dando 250 mil pra quem matar ela ou sequestrar. Caralho, ô Mirella, falou que tem voz de homem aqui. É, que, olha, deixa eu ficar quieta. Moço, me solta. Entra no time, cara. Já entrei já. Alguém não entrou. Tá faltando no meu time, eu acho. Eu vou ter que pegar o time. Já teve trabalho pro doutor ali, ó. Ô, Arthur, entra no time do cara aí, ó. Qual que é o time? Ah, foi esse. Qual que é a senha? Porra. 02185. É muito fã de Matuê mesmo, cara. Meu Deus. Sou nada, não, fia, porque... não, pô. O nome dele é Matuê porque ele gosta do Orochi. Fuder, cara. Ele fuder, cara. Ele é safado. Paca Estramontina, corte rápido. Ele, ele é o fã mais fraco do. Como é que é? Aquele cara, velho, esqueci. Do Rafa Moreira, viado. Já pode desafiar aí, Bia.
Tá, e vai jogar em qual mapa? Puta merda, lindo Biel. Tudo na mansão, tudo na mansão. Na mansão, na mansão. Não, que mansão nada. Que é? Mansão é um piruzinho, mansão é um piruzinho. Tá louco? Então vai prefeitura mesmo, cara. Essa porra, vai. Como é esse jogo aí? Como é esse jogo aí? Não tem espaço pra você. F8, 4... É. Eita! Nossa, todo mundo sumiu. Como é esse jogo? É um jogo de tiro. Ah, PVP, é PVP? É, PVP. Ô, oh, mas eles daqui, vai pra lá? É. Aí depois, quando acaba... É tipo Free Fire, aquele CS contra squad. Oi. É, eu tô te ameaçando, tá? Mas como é que faz pra entrar lá nesse jogo agora com ele? Você tem que ir F8 4v4. Quando aparecer lá, você vai ter que entrar na equipe que eles estão. É 4v4? Sim. Aí, mas já começou, né? Eu acho que não vai dar pra... Vambora, ô Baiano. Vamos ver se tá bom. Não é só bom tiro, não, pô. Também não. Bota aí uma aqui na equipe aí. Olha que zoação, menino, tá aqui. Não tem nenhuma moto aberta, tem carro aberto, tem nada aí. Tá tudo trancado e os caras vão batendo no outro. Vou escacetar algum banhado. Ô careca, aceita aí pra nós andar com você. Esse viado aí. Meu cara, é louco, que desgraceira. Desgraceira total, meu Deus do céu. Ah, aquele carro ali é o que voa, aquele doidinho ali. É o carro que tá com, que tem um paraquedas, aquele dali. Oi? Tá voando aí? Que nada, o doidinho ali, ó. Ó o periquito. Ô rapaz, vocês estão bagunçando, me deu uma porrada aí. Desculpa, tio. Desculpa. Dá uma bica, mano. É que eu não sei dirigir direito. Se tu der uma bica, essas crianças voam lá do outro lado, por cima da placa, eu te dou um milhão. Tá, porra. Oi, tio, por que você quer me bater? Bater dói, sabia? Vou estacionar esse carrinho lá. Tá bom. Ai, nossa, deixa eu dar uma fumada aqui. Tá bom, tá bom. O que aconteceu, Patil? Ai, meu Deus do céu. Eu já vi. Tá. Dá um barra aí. Barra é o quê? Escreve aí, barra aí. OMG. OMG? B-O-M-G. Ah, é N, né? É. Barra E, espaço B-O-M-G. Vixe. É Pong? P-O-N-G? Não, B-O. Ah, é com B. Bahia. Ah. Ele tá fazendo cocô. Ah. É o quê? Que frouxo, cara. Tô te falando. Opa, e caramba, pera. Agora pegou. É o mandadinho pra... Opa. Leva quanto tempo? Ah,
Pai, essa Maria Joana aí deve demorar um tempo. Acho que demora um minuto. Ai, que bonitinho. Maria Joana. Tá. Eu tava pegando ele no pão. Vai fazer uma bagulha, sabe? Depois só guarda. Pode ser. Tá bom, então eu vou entrar com as alianças, tá bom? Tá bom. Será que dá pra drogar essas coisas? Eu e a Jasmine. Jasmine, vamos comprar as alianças pra ela. Vai lá, escravo. Sai da praça, mano. Oi. Vai ser mesmo ou não? É, pô. Olha, deixa eu perguntar a minha tia. Ô, Angelina. Olha, ela quer ser minha mamãe. Só que eu falei. Filha da puta. Não, aí toma a sopa. Desculpa, mamãe. É, desculpa. Ó, oh, voltaram. Bora lá, voltaram. Desculpa. Quem foi que ganhou? Quem foi que ganhou? Tá escolhendo o mapa. Calma aí. Eu. Ah. Outro, eu vou. Não dá pra cancelar essa bosta. É o Espirra, é o que tava postando as coisas. Eu acho que ele tá sozinho, deixa eu tentar jogar com ele. Ele lá. Vê se ele tá sozinho. Ô, Matue, qual é a senha? Ô, Matue, qual é a senha? 21085, eu acho. Ah, os caras já foi. 0521. Mas vai no time dele, mano. Zero, eu falei o contrário. Oi, eu tô indo no meu time de atuação, cara. Ô Baiano, hum. Tu quer brincar também? Rapaz, pode tentar, né? Tá, espera aí, só eles voltarem aí que aí tu vai. Tá bom. Senta aí. Não tá indo não. O quê? A senha. 08521? 08521. É. Tu hesita. Que isso, criança? Você licença, pode pegar meu caminho, por favor, tio?